Fala galera, seja bem-vindo ao canal Next Games. Aqui quem fala é o Nix, e se você chegou até aqui é porque curtiu o conteúdo ou gosta de games. Então não esqueça de deixar um like para ajudar na divulgação, se inscreva no canal e ative o sino para notificações. Fique por dentro de todas as atualizações aqui do canal. E não esqueça, na descrição dos vídeos você vai encontrar informações extras e todas as nossas páginas de divulgação. Um grande abraço e a gente se vê. E aí galera, beleza? Seja bem-vindo ao canal Next Games. Eu sou o Nix e hoje mais uma dungeon aqui em Final Fantasy XIV. Espero que você curta essa gameplay. Bora começar! Muito bem, a gente está aí em mais um trial. A gente vai enfrentar agora o Titã, nível normal, tá? Tá aí o Titã. Os danos deles, conforme eles vão afetando a gente, essas barreiras vão caindo e a gente vai ficando então com um cenário menor, tá? Isso não vai ser muito problema aqui no normal, mas no raid ou no extremo aí sim é um grande problema. Vamos lá então. Tita! Vamos derrotar esse cara aí. Eita, pezinho, ô pezinho pesado. Beleza, a gente tá indo normal, ele subiu. Ele vai pular essa parte toda em vermelho aqui, vai cair. Ok, tá aí. O cenário vai ficando menor e a gente vai atacando. Esse dano dele agora, ó. Esse dano aí, ele faz com que você caia da arena. E se você cair da arena, você não pode mais voltar e acaba morrendo. Então fica ligado, porque aquilo lá não tem como ressuscitar você, hein? Ó, isso aí é o ataque. Se morrer aqui em cima não tem problema. Agora, se você morrer com esse ataque, não tem como ressuscitar, já era. Beleza, mais uma parte da arena caiu. Agora a gente vai ter que acertar o coração do Titã. Vou deixar o corpo dele para depois. Esse dano aí é bem chato, ele vai prender alguém. Olha, acabou prendendo esse cara aqui. Vou mudar aqui para fogo e a gente vai atacando o Titã. Ok, Titã tá na metade da vida, ele vai subir de novo, vai pular novamente. Ah, garoto, hein? E agora ele vai usar o especial dele. Agora é hora de derrotá-lo. Beleza, é isso. Titã caiu. Ah, garota, hein? Então é isso, galera. Mais uma dungeon aqui no Final Fantasy XIV. A batalha contra Titã. Ele caiu e a gente ficou. Espero que vocês tenham curtido essa dungeon. A gente se vê no próximo vídeo com mais Dungeons e Raids em Final Fantasy XIV. Um grande abraço e a gente se vê.